cada ano que a UMP organiza isso, organiza com um tema diferente. Esse ano é propriedade intelectual e esportes, os benefícios que o esporte traz na vida das pessoas e, claro, a ligação do esporte com a propriedade intelectual, enfim, através das invenções para melhores equipamentos, para as pessoas poderem correr, poderem fazer exercício, para crianças poderem fazer o esporte, para pessoas mais velhas poderem continuar fazendo esporte, enfim. A propriedade intelectual tem uma contribuição muito grande, não só no desenvolvimento social dos países, mas também na vida das pessoas, né, trazendo esse benefício. O surf, ele cresceu muito no Brasil, né? Então, em virtude disso, várias empresas internacionais vieram para o Brasil atuar, várias empresas brasileiras se fixaram, né? Então, ele oferece um campo de trabalho muito vasto, né? Na minha pesquisa ali aponta que tem 35 milhões de surfistas no mundo e cerca de 3 milhões no Brasil, né? Então, o Brasil hoje, ele é líder mundial, ganha vários eventos da WSL, de ondas grandes. Então, é um campo muito vasto de trabalho que emprega muita gente. Então, através dos registros de marcas e licenciamentos, nós podemos mostrar todo esse crescimento que gera muitos empregos, muito trabalho. No PIB tem uma influência boa, entendeu? No faturamento, e a gente fica feliz de ter tido uma pequena contribuição nesse mundo aí. Quando a gente propôs a fazer os jogos, a gente começou a enxergar o norte, para onde estava querendo ir. A gente praticamente disse, ó, nós temos que fazer, resgatar a cultura com o nosso esporte, através do esporte, né, nossas tradições. Então foi aí que nós começamos a sacar. Então hoje nós conseguimos resgatar muito das nossas atividades culturais, ritos e os jogos, né? Então quando nós resgatamos esse e fortalecemos, como povos, com línguas, costumes diferentes, para sermos o que somos, né? Todo o nosso costume tem que ser preservado. E é através do esporte que a gente vai conseguir preservar isso. Então a gente está falando muito da ancestralidade agora, nesse ano. Porque são os velhinhos, são os anciões, que eu aprendi com eles, com meus avós, a fazer o que eu faço, o que nós fazemos através do esporte. Então essa preservação, ela passa primeiramente pela ancestralidade. Até chegar onde nós chegamos, né? É importante para a gente estar marcando a nossa presença aqui, nesse evento, para que a gente tenha essa orientação, né? E direcionamento, para que isso venha a ser reconhecido como uma propriedade intelectual indígena, né?